Bom, tamo aqui de volta, né? Pra infelicidade de vocês. Agora, Sleep Mamãe aqui no React sem enrolação. Ó, dessa vez foram menos machistas, né? Pelo menos 2 episódios femininos. Parabéns, Wonder Radar. Eita, pô. Dessa vez ela veio com o hair green, né? Pra combinar com a bagulho da Monster aqui. Top. Cabelo preto, azul, roxo, verde, rosa, mechado, listrado. Sou uma garota fashion, pulseira, um spike, cruz no meu pescoço. Não sou católica, mas tenho a minha fé. Que delícia de mulher, isso que eu penso, coisa bela amarrando no pé. Mas tem a minha fé. Sou uma vadia e Fez o L. essas minas no meu pau tão querendo aprender. Se ele para do meu lado, tem que tá com tudo em dia. Fofinho, promíscuo, adoro muito essa putaria. Saí no jornal porque tava com 2 emos grupos curtindo festinha. Tava com 2 emos.